Olá, tudo bem? Meu nome é Reginaldo Araújo, estou aqui na cozinha do restaurante Ana Rosa, tá? E vou fazer um prato que traz o nome de Pescado do Pau-Açu, tipicamente maranhense. E também pela primeira vez fazendo parte do quadro Chef dos Chefs. Os ingredientes: uma posta de pescado, aproximadamente 200 gramas, sal, limão, pimenta do reino, camarão seco, vinagreira, tomate, pimentão, cheiro verde, pimenta de cheiro, azeite de coco, arroz tipo arbóreo, pro musselinho, alho poró, creme de leite fresco, gergelim branco e uma gema de ovos para pincelar o peixe. Bom, então vamos começar a receita. Vamos temperar o peixe com sal, limão, pimenta do reino moída. Bom, agora já que nós condimentamos o nosso peixe, vou reservá-lo. E agora nós vamos fazer o risoto de cuxá. Cebola picada, alho picado, tomate, pimentão picado, azeite, agrego camarão seco a esse condimento aqui, meu cuxá, que é a vinagreira, que já está cozida, tá bom? Leite de coco, o arroz, que é um arroz tipo italiano, cortado próprio para risoto, né? Mas que também pode ser feito com arroz tipo 1, que fica perfeitamente bem. Eu quis dar uma incrementada na minha receita quando eu usei arroz tipo arbóreo. Por último, eu posso colocar meu cheiro verde, que não poderia faltar, lógico. Uma pimentinha de cheiro, bem pouco. E o risoto está pronto, né? Vou reservá-lo. Vou grelhar meu peixe. Agora eu vou levar ele ao forno em média 2 a 3 minutos. Vou passar nele uma gema de ovo para que possa realmente absorver uma crosta de gergelim. O que é o gergelim? O gergelim faz parte do risoto cuxá. Quando eu tiro o cuxá e agrego ao peixe, dando um outro formato para ele. Agora com a crosta de gergelim. E agora eu vou levar ao forno, que eu volto de 3 minutos. Para fazer o creme de alho poró, azeite, o alho, uma pitadinha de sal, agora o creme de leite fresco. Reserva-se. Agora eu vou saltear meus camarões, mesmo processo, sal, pimenta, e vou saltear meus camarões.
Agora, vamos à montagem do prato, né? Aqui nosso prato montado, tá? É um novo prato que vai fazer parte do nosso cardápio agora. E os senhores podem vir degustar aqui no restaurante Na Roda. Bom apetite! No Hotel Praia Bela, na Avenida Litorânea, São Luís ganha mais uma opção para melhor servir. Restaurante Ana Rosa. Cozinha internacional sem perder as raízes regionais, em um ambiente agradável à beira-mar. Totalmente climatizado. Restaurante Ana Rosa. Prazer em servir.